place in my mind. Captain Lee, follow through, validate, wanting you. Follow through, lost in faith, LSI, listen close, logic cry. Gente, programa Show VIP hoje, aqui em São Paulo, nós estamos no HSBC e eu estou aqui com o Dr. Aulnio De Vito, que é o idealizador e realizador de vários sonhos. Hoje, um deles, a premiação do Free Shop e também Brasil Promotion Idea. Aulnio, eu queria que você falasse primeiro um pouco do Free Shop pra gente. Bom, o Free Shop é um produto que nós lançamos há 28 anos atrás, é um guia que contém todos os brindes disponíveis no mercado. Isso é distribuído para as grandes empresas e durante esse período todo foi crescendo tal, e chegou a quase 1000 páginas, mais ou menos, a publicação. E ela vem derivada do Brasil Promotion ou não? Não, pelo contrário. O Brasil Promotion foi derivado dos guias pela necessidade de ter um contato mais próximo nas feiras, ver o que está acontecendo, ter um contato cara a cara com os fornecedores. Então isso foi o que gerou o interesse por se criar uma feira, que agora também já está completando o 10º ano. Que maravilha, nós estaremos cobrindo e mostrando a feira para vocês também. A Brasil Promotion então é uma feira, e o Brasil Promotion em dia é uma premiação baseada na feira, é isso? O Brasil Promotion é um pouco diferente do Guia de Brindes, porque ele contempla todas as áreas do marketing promocional. Serviços para eventos, marketing digital, merchandising no ponto de venda, logística promocional, enfim, uma série de itens que compõem todas as ferramentas e os instrumentos que nós usamos no marketing promocional. E dentro desses instrumentos, as empresas que apresentam produtos, inovações mais interessantes, elas recebem um prêmio que nós chamamos de Free Shop Idea, ou Brasil Promotion Idea, no caso, que é justamente para estimular as pessoas a apresentarem essas novidades na feira e criar maior interesse do público. Agora, a gente diz o seguinte, tudo que dá certo tem continuidade. Graças a Deus, tanto o Free Shop como o Brasil Promotion Idea, ou melhor, o Brasil Promotion, estão aí continuamente. Estamos aí, já como falei, há 28 anos e pretendendo crescer um pouquinho nesses próximos anos, que serão os anos da promoção, né? Até 2016 nós vamos respirar muita promoção aqui no país. E muito esporte, né? Muito esporte e muitas ações promocionais ligando paixão a marcas, né? Isso é bom. Bem, gente, Dr. Aulnio De Vito, é sucesso, é Show VIP, é pra você. Roda aí. Eu estou aqui com o Dr. Roberto Maricato, da MPR, um dos patrocinadores do evento, da feira. Agora, Roberto, participar junto com o Aulnio De Vito, um profissional de primeira linha, realizador de trabalhos profissionais já há 28 anos, como é que é? Ah, é muito bom, já trabalhamos juntos há mais de 10 anos,
E a precisão do trabalho dele é muito impecável, o trabalho dele é excepcional. Por isso que a gente continua junto até hoje. E é verdade que ele surpreende a cada ano? Sim, muito criativo. Todo ano você tem um tema novo, você tem um slogan bem bacana da feira. E os produtos acabam surgindo com a própria feira, né? Agora, a gente sempre espera que cada ano realmente seja melhor e que continue, né? Ah, e com certeza, pelo que nós estamos vendo nesse ano de 2012, sucesso total. Sucesso total, que a gente espera. Ano par, né? Ano de sucesso para as empresas. Se Deus quiser, espero que para a gente também, gente. Ok? Roberto Maricato, é sucesso, a Show VIP é para você. Roda aí. Central night, ain't no way you'll be gone, as I'll be here still holding on. Baby, it's been so long, and it could be tonight. I walked the aisle so long, day after day, so long, yeah.